Vou tentar isso insistentemente para que as conversações e o diálogo sejam o pano de fundo da minha administração. Presidente, a sua vitória foi numa margem mais ou menos apertada, 42 votos, mas, então, devido a isso, como que o senhor atribui, ao que o senhor atribui a articulação feita pelo ministro Onyx Lorenzoni? Qual foi a importância dessa articulação, que é do seu partido e é do governo, lá do Planalto, recebeu milhares de parlamentares nas vésperas da posse? Qual a importância dessa articulação do Planalto para garantir a vitória do senhor aqui? Eu não conheço a agenda do ministro Onyx, é uma agenda do governo. O que eu sei é que o próprio senador Reguffo, que foi candidato a presidente, foi à mesa ainda há pouco e se colocou à disposição para ajudar e colaborar. O senador Espiridão Amin, que teve uma votação, teve 13 votos para presidente do Senado Federal, também, inclusive o líder do partido, o ex-deputado senador Reis, se colocou também à disposição para que o Partido Progressista possa nos ajudar a construir o Senado. Então, conversa, diálogo, entendimento e fazer do Senado a instituição que deve ser respeitada como um poder constituído. O presidente Rodrigo Maia falou das dificuldades da reforma da Previdência lá na Câmara. O senhor acredita que também haverá muita dificuldade? Eu não entendo assim. A reforma da Previdência, o Brasil precisa da aprovação da reforma da Previdência. O Senado vai debater. O compromisso da presidência e dos senadores é tratar a matéria da forma mais célere possível para que a gente possa rapidamente destravar o Brasil e propor novos empregos e desenvolvimento para o nosso Estado. Qual a importância das redes sociais? Essa discussão vai ser tomada na terça-feira. Presidente, qual a importância das redes sociais na sua eleição? As redes sociais são importantes, é um instrumento hoje de democratização da informação. Logicamente, o Brasil acompanhou essa eleição. O sentimento de mudança que vem das urnas continuou na eleição do Senado. E graças à confiança dos senadores e à força do povo brasileiro, nós vencemos as eleições. O senhor vai pedir a apuração dessa suspeita de fraude? 1 milhão de comentários escritos para Renan, apoiando o senhor. Que bom, eu agradeço o povo brasileiro. Eu tenho que avaliar, parece que tem uma filmagem ou alguma coisa aí. Eu não queria falar, eu não queria me antecipar aos fatos, porque parece que houve uma fraude na eleição. O que há é que tinha um envelope a mais e pode ter sido na hora da contagem. Eu não quero me manifestar em relação a isso, porque tem que apurar. Mas a ideia é investigar ou deixar para lá agora, já que acabou a eleição? Não, isso está sendo, logicamente, o Senado, e como presidente agora eu vou determinar que seja apurado o que aconteceu, se foi um envelope a mais ou se foi realmente essa suspeita que estou falando. Quanto ao secretário-geral da mesa, Fernando Bandeira de Mello, o senhor exonerou, foi readmitido e recebeu o senhor com sorriso ali na mesa, diretor. O senhor vai demiti-lo de novo, se for ou se não for, por que demitiu da primeira vez? Eu não queria falar sobre isso, eu quero reunir com os líderes. O Bandeira é um servidor que tem ajudado muito o Senado, mas logicamente... a gente vai discutir com os líderes e decidir, inclusive eu não posso decidir sozinho isso, eu quero dividir essa responsabilidade com os membros da mesa de quais serão os assessores que vão acompanhar os trabalhos. Mas quando o senhor toma a decisão monocraticamente, por que o senhor tomou essa decisão? Tomei a decisão porque saiu um cronograma de votação, de sessão preparatória, que não condiz com o regimento. Então, eu tomei essa decisão para tentar restabelecer o que estava escrito no regimento. Ainda sobre as reformas. Qual a prioridade que o senhor vai dar a projetos que tratem de medidas de combate à corrupção, em especial a Lava Jato? Na verdade, eu tenho que tratar todos os projetos que foram encaminhados para o Senado com a celeridade e a urgência que eles merecem, mas... Como eu me propus a ser um presidente que vai dividir o poder, eu quero dar essa resposta para você a partir do momento que os partidos indicarem todos os líderes e os líderes definirem a pauta. A mesa diretora e os líderes vão definir a pauta, não será uma decisão exclusiva do presidente. Ok, pessoal, obrigado. O senhor já falou com o presidente, né? Eu não consegui falar com ninguém, meu telefone está no silencioso desde a hora do começo da eleição. Gente, obrigada.